hoje, um dia tão importante pra gente, e de uma maneira bastante singela, mas com muito significado. Quando a gente se junta pra comer, quando a gente se junta pra beber, significa que nós estamos estreitando laços e que nós estamos talvez rompendo algumas barreiras do individualismo, né, Ângela? Saindo do eu individual, indo em busca do outro. Né? Então, que nós possamos, com essa fala, com esse momento, trazer para dentro das nossas relações uma intimidade maior com o outro, nós, enquanto professores, enquanto alunos, enquanto comunidade. Parabenizar, né, a professora Ana Lúcia, a Sônia, a Gisele, né, do que elas me convidaram para vir para cá, e eu estou muito feliz de ter vindo, porque eu pude ver aqui o que eu não vi, talvez nunca na minha vida, foi uma universidade, um curso de psicologia preocupado com a formação do psicólogo. Quer dizer, nesse sentido de convidar uma pessoa com currículo que eu tenho, em especial com a minha vinculação com o Conselho Federal de Psicologia e com a formação do psicólogo, no sentido de trazer para vocês o que eu pude trazer, que é uma análise crítica, né, do objeto de estudo da psicologia, que é a subjetividade humana. Eu acho que eu nunca vi, né, eu nunca vi nenhum curso de psicologia que festejasse esse dia do psicólogo com um evento científico. Então, eu estou muito feliz de ter vindo para